Alô, pessoal, Pancadation. Isso aí, 2018. Estamos saindo aqui de Tapetinga, na Bahia. Vamos ali pra Itabuna, na Bahia, hein? Bora, pessoal, pedido pro canal, hein? Vamos aqui, vamos fechar o nosso... Ligar nosso bichão aqui, a porta abriu. Você fecha aqui, bacana. Show de bola. Vai chover, hein, pessoal? Acho que vai chover aqui na região. No Vladano, hein? Vamos pegar a nossa pista aí. Vamos para mais um show, hein? Teve show, hein? Tapetinga. Hoje nós vamos para Itabuna. Junto aqui com Itabuna CDs, hein? Aqui, Itabuna CDs. A cidade de Itabuna CDs. Banda Pancadation. Isso aí. É, a turma do Pancadation. Isso aí, vamos tirar muitas fotos, essas fotos vão pro nosso resumão. Show de slides, viu, pessoal? Bacana. Aqui dentro, fazer a manobrinha aqui. Foto também aqui. Isso aí, show de bola. Todo dia vídeos inéditos aqui no nosso canal, viu, pessoal? Não deixe de se inscrever, viu? Beleza. 6 vídeos por dia, hein? 5 a 6 vídeos por dia, todo dia. Entre ônibus, carretas e os resumões. Volte sempre a Itapetinga. Tá escurecendo aqui. Vai chover em Itapetinga, hein? Beleza. Então, pessoal, é o seguinte: se der 500 visualizações, nós fazemos uma carreta bacana aí, tá? Então, cadê isso aí? Beleza? Então bora se inscrever aí, deixar marcadinho no sininho quando se inscrever. E vambora. Eita, tirei a foto logo na hora que passou um outro busão. Cadê a travadinha? Mas vambora. Duas fotos em seguida. Vamos lá. Vai chover aqui na área, tá bom? O tempo tá meio nubladão. Isso aí, pessoal. Itabuna direto, aqui perto, na cidade do pessoal do Itabuna CDs, que eu acho que é a turma dele aí, viu? Isso aí, aqui nós tem poucas informações, então, talvez isso aí que ele é da Bahia, o show foi em Juazeiro do Norte, o Juazeiro da Bahia, não sei de onde foi Juazeiro, então é isso aí, nós estamos aqui, nosso mapa simulado, eu vou deixar na descrição aí, alguns amigos aí. Canal da Virgínia Lully, novo canal. O canal, outro canal dela teve problemas, pessoal. Ela tá construindo um novo canal. Também vou deixar a The Studio pra você que não tem uma foto bacana. Tá assim, as fotos não tá muito legal aí. Ah, Juazeiro, Juazeiro. Bem-vindo em Tororó, Bahia. Isso aí. Então, é o seguinte, pessoal, para você que não tem essa foto bacana aí, tipo aí do Pancadation, hein? Então você faz o seguinte, deixa tudo, viu? Vou deixar também aí do meu amigo lá do grupo Terceiro Turno da Garagem da Saímos lá. É TV Felipe Produções aí, que é o canal dele lá, bacana. Nosso amigo aí. Do nosso canal aí, beleza? Vamos lá. Opa, sai pra lá. Isso aí, vamos passar pra outra música aqui. Vamos passar pra outra música aqui, que é essa daqui. Isso aí, ó. Mais uma música aí, pessoal aí. Opa, deixa eu dar uma puladinha aqui. Isso aí, vamos pular. Isso aí. Tá ligado. É o Pancadation, isso aí 2018, hein, pessoal? Pedido do canal. Quando eu faço vídeos aqui, só não faço vídeo que tenha muito palavrão, né? Palavras pesadas, né? Palavras assim, segundo duas intenções, tudo certo. Beleza? Agora, tipo, aquele tipo funk pesadão, aí não, nós não fazemos não, né? Aí tem muita criança, então é o seguinte, agora Pancadation vai. É, são palavras que na novela da isso aí, vambora. Tá pra Itabuna, pessoal. Eita, o tempo tá mudado aqui. Que legal esse
desse lago aí, né? Que legal, hein? Quase não saiu pra falar o lago. Azulado aí, bacana. Tem um navio lá no meio, lá, ó. Fundou lá, hein? O navio. Veio dali, de trás aí do mar. Ali. Isso aí, bacana, pessoal. Pancadeixa. Isso aí, show de bola. Mas, então vamos fazer a carreta, pessoal. 500 visualizações tem carreta, hein? Top show. Bora compartilhar com a turma aí, todo mundo. Todo mundo compartilhando. As redes sociais aí dando joinha, né? Aquele joinha que é de lei. Você dando aquele joinha rapidinho, viu? Bacana. Opa, mais um avião passando na área aí. Vamos, pancadeixa. Mapa simulado chamado Via Rápido. Pancadeixa 2018. Todo dia são vídeos de ônibus, vídeos de carretas e vídeos também de resumão, viu? Porque resumão de ônibus, de cantor, de carreta. Todo tipo de cantores nós tocamos aqui. Fazemos também aquelas homenagens àqueles cantores que deixaram saudades. Então é nóis. Bem-vindo a Itabuna, pessoal. Estamos chegando em Itabuna. O tempo fechou aqui na área de Itabuna, viu? Salvador, Eunápolis, Itabuna, vamos lá, estamos em direto. Pancadeixam, isso aí é o som aí do momento 2018. Isso aí, pessoal, nossos vídeos não são monetizados, a gente não ganha nada, a gente só pede para você se inscrever para fortalecer o canal. Os cantores que estão começando, aqueles que estão começando agora, conseguiram sua carreta também. Dando like, dando joinha, né? E quanto mais inscrito tiver, mais o canal vai ficar forte, mais o pessoal vai ver, né? Então aí, bacana. Não nada de ninguém, nem do cantor, nem da banda, nem de ninguém. Faço ônibus. Também não ganho do YouTube, nem do Google, nem de nenhuma propaganda. Pra não bloquear o vídeo, né? Vai, Juazeiro. Vamos parar nesse hotel aí, ó, pessoal. Bacana. Vamos terminar nosso vídeo aí. Vou tirar uma foto aqui. Bacana. Isso aí, pessoal. Mais um vídeo de divulgação. Daqui a pouco tem show aqui em Itabuna. 147 aí. Isso aí. Passando mais um pancadeixão aí na rua aí. Cara, com seu som aí, pancadeixão. Isso aí, pessoal. Vamos lá. Tamo junto. Abraço pra todos. Terminando a música, nós terminamos o vídeo. Beleza? Pancadeixão. Isso aí. Vou desligar o bicho aqui. Ficamos por aqui. Bacana. Vou descer aqui no hotel Itabuna. Mais um show em Itabuna. Valeu. Até a próxima. Tamo junto.